Eu vou divar aqui, vou matar um. Se liga, ó, play. Ai, ai, ai. Big escutando Konai. Por isso que a música tá uma merda, velho. Pô, sempre que eu falo a play não dá certo, velho. Sempre que eu falo a play eu morro. Puta que pariu. O cara me amassou.